Não tem como. Já começa a sacanagem insana. Valeu, desgraça de jogo.
com um saco cheio dessa droga, de fase, de jogo, de tudo. Mas como sempre, tudo com esse não sei mais o que dizer. Esse jogo tá mexendo com raiva, com razão. Esse jogo é um lixo, devia ser banido de todos os países do mundo, até de quem criou essa birosca. Porque eu já tomei minha paciência, gastei todas as minhas 9 vidas na tentativa anterior e eu tomei game over que nem um idiota. Gastando tudo por causa de um chefe imbecil. E eu tô na razão de reclamar, porque esse jogo é um lixo. E nunca facilita as coisas pra mim, só complica, só deixa tudo insano e podre. Como lixo eletrônico, essa birosca é. Essa câmera lenta ainda vai ser um problema, cara. Valeu, de cair tudo zero. Valeu, Capcom. Você adora fazer isso. Esse jogo é? Tá vendo como esse jogo é? Eu acerto direitinho e essa droga não vai!
Pronto, cheguei ao chefe com energia cheia, mas até parece que eu vou conseguir vencer se nem se anteriormente. Toda vez que eu morria, começava com a energia cheia, eu terminava e morria de qualquer jeito. Preciso fazer um negócio louco pra esse negócio me ajudar e não me deixar perder. Três, cara. Três esses negócios. Não basta um, nem dois. Tem que ser três. Porque a insanidade não pode. Porque a injustiça não pode ter fim. Pelo menos eu acho que a Capcom pensa. E não dá tempo de pensar ou respirar. Pensar tudo bem. Não dá tempo. Tem muita coisa que não dá pra pensar. Mas não, nem respirar, sério Capcom, sério Inafune, sério responsáveis por essa atrocidade de jogo, sério. Sim, eu tô no direito de reclamar, sim. Eu comprei essa birosca e eu quero, e o mínimo que eu pude esperar é diversão, mas não dá, porque é impossível se divertir num negócio que te humilha. Mas te humilha sua alma, seu tudo. Sim, eu tô num dia de reclamar, sim. Se você discorda, é porque você é tão demoníaco quanto quem fez essa birosca enrustida aí. Não facilita um pouco, nem um pouco, né, Capcom? Podia dar uma brisa suave, mas não pode, porque é proibido vencer, é proibido ter sucesso, é proibido ser um jogador perfeito nesse estrume em forma de jogo. E esse imbecil. Não dá pra respirar nesse negócio, cara. Esse jogo é um misto de sofrimento, derramamento de sangue, de lágrimas, de cocô, de estrume, de lixo, de tudo quanto é coisa ruim. Isso sendo bombardeado por coisas ruins o tempo todo. Não tem como, cara! Não tem como! Não tem como! Não tem como! Não tem como! Eu não quero perder essa droga! Mas é impossível não perder! Os caras não dão tempo de respirar. É inacreditável, cara. É inacreditável. Eu não consigo vencer esse chefe. Não tem como. Não tem como. Eu quero que o universo ouça. Mega Menor, eu jogo impossível de zerar com o Paramé. Não tem como. Eu vou gritar até morrer. Porque não tem como. Eu tô exagerando! Esse jogo é um lixo! E eles não dão fora por 1 minuto sequer!
Tá vendo como o jogo te prejudica? Não deixou você nem pular direito. De tão mal feito que é. E eu tomo dano pra qualquer coisa! Para de dar lentidão, seu jogo maldito! Já não me humilhou demais por um dia, não? Pelo visto, não. Tem que humilhar mais. Porque esse jogo não pode ter limite pro sofrimento. O sofrimento não pode ter fim. Eu não consigo vencer esse chefe. Porque é impossível não enlouquecer com uma chatura dessas. Batalha é um sofrimento eterno. Milagre, venci. Mas se eu tivesse usado tanque, eu ia morrer. Agora só vou ter um tanque pro chefe final. E se eu me ferrar, eu vou ter que fazer isso tudo de novo. Ah, por que que tá lento assim? Eu achei que tinha perdido um monte, mas eu perdi só três. E agora eu tô com 7. Crap.
Ah, meu Deus, não acredito, cara. Quase um pulo errado, pulo exagerado. E eu morri no início. Uau! Que beleza, hein? Tudo que tá dando errado tá acontecendo. Tudo que não tá dando certo não tá acontecendo. E essa fase não é difícil. Só que por alguma razão, coisas bizarras têm que acontecer comigo e eu tenho que morrer de maneira desnecessária. Que tivesse um jeito fácil, mas parece que não tem jeito fácil nesse jogo. Tudo é difícil.
Para de dar lag. Eu sempre tento evitar tomar dano, mas parece que o jogo não deixa. Para de dar lag, caramba! Eu odeio quando esse jogo faz isso, cara. Você viu a lentidão que a coisa fez? Chegou a travar o jogo por um instante.
Meu Deus. Não. Fiz atirar e dar rasteiro ao mesmo tempo pra achar o maioral e me dei mal. A parte é extremamente difícil. Essa parte é extremamente difícil. Só que eu não sei um caminho fácil para passar disso. Não sei o que fazer, honestamente, não sei o que fazer. Não lembro como eu fiz com o Mega Man. É porque o Mega Man tinha tudo o que podia para evitar isso aí, mas aqui eu tô sem saber o que fazer, eu tô com medo. Mas eu tenho que passar isso, senão eu vou ficar 1 bilhão de horas nisso. Ver uma coisa. Não dá. Pouco espaço. Não sei o que fazer, não sei o que fazer. Pera, eu tive uma ideia. Não, não era isso que eu queria. Não era isso que eu queria também.
Não, eu quero jogar embaixo. Nossa, olha onde caiu. Sabia que isso ia acontecer. Não pudesse colocar antes, mas não pode, porque esse pro lixo não faz nada de bom. Uau! É impossível passar essa parte, especialmente com esse pro lixo que ele não consegue passar nada. Não costumo morrer nessa parte, mas por ser proromé é 1 bilhão de vezes mais difícil. Se eu tomar game over por causa dessa droga de parte, eu vou ficar muito frustrado, muito irritado, com vontade de matar um. Aí vocês perguntam, ah, por que você não deu rasteira? Porque não dá. Simplesmente não dá. É pouco espaço para dar rasteira. Eu não vou cair longe o suficiente para poder cair no bloco que eu quero pegar. Simples assim. Essa parte é extremamente difícil. Essa fase é extremamente difícil. Fase aquática em Mega Man é um pesadelo. E principalmente com um personagem que não dá conta. Tudo que você quer é passar logo pra nunca mais ver de novo. Mas eu não sei. Mas eu não tenho ideia de como fazer isso na realidade. Agora, como é que eu vou passar tudo aquilo sem passar pelo que eu passei? Eu não sei. Errei o tiro. Como sempre. Eu não posso acertar nada. O jogo me proíbe de ter progresso. Essa parte é fácil. Abrir caminho é fácil. O problema é passar. É passar esse negócio todo. Isso que é um saco. Ah, é, esqueci que eu tenho que ir por cima. Essa parte dá um medo, cara. Essa parte dá um medo, cara. Sério, Capcom, por que você faz isso? Droga, não é autossuficiente. Quanto mais tempo eu gravo isso, mais lento o jogo fica. O Windows fica, tudo fica lento. Porque se eu demorar muito nessa fase, eu vou me dar mal. Tá vendo como o jogo já tá ficando lento? Como eu passo isso? Meu Deus. Eu não sei como eu consegui. É só pular. A solução tá na minha cara. Mas o problema é que essa parte dá um medo, cara. Dá um medo, dá um terror, dá um frio na barriga, frio na espinha, frio no coração, frio em tudo. Porque você mal sabe o que vai acontecer se você fizer um pulo errado.
Se eu não usasse isso, eles iam criar uma plataforma falsa e ia me confundir. Parte mais insana passou. Uma pena que eu não posso pegar aquilo porque o inimigo apareceu num ângulo muito ruim para mim. Jogo maldito! Jogo maldito mesmo! Se fosse eu teria passado isso muito mais depressa, mas não, tem que ser do jeito difícil. Sério? Travamento desnecessário na música, no jogo, em tudo? Sim, eu já tô irritado porque o jogo me matou. Matou meu personagem. Mesmo assim, o cara consegue atirar e eu não posso evitar nada. Saber? Dane-se esse inimigo. Ele não morre com um golpe desses. Ah, vai se danar o Capcom. Eu esqueço que eu não posso dar rasteira na escada. Eu vou ter que usar, cara. Se eu não usar, eu vou ficar preso aqui. O jogo sabe como me irritar. Me deixar irritado, me dar frustrado. Eu não sei, eu não consigo falar nada direito quando eu tô bolado com os responsáveis por isso aí. Vou tentar o que eu fiz com o Mega Man. Espero não falhar aqui, porque pelo menos já sabe, tem resistência baixa e com o dobro de dano. Thank you.
eles dão um olé em mim, cara. Nossa, o poder do Formiga é muito mais apelão que o do Magma Man. 1 bilhão de vezes melhor. Eu tava usando o poder do Magma Man, mas o poder do Formiga é realmente fantástico contra esse chefe. É, agora você também não pode perder tudo, né? Porque senão vai ser tenso. Como evitar esse último ataque? Essa parte tem que ter paciência. Coisa que eu tenho com muita dificuldade. Mas eu também não consegui atingir nada. O jogo tá travando. Não tem como. Não tem como. Não tem como. Eu vou ter que usar tanque. Eu vou ter que usar tanque. Desculpa, mas vou. Esse chefe é insano. Essa parte final é insana. Aqui que Pronome é um lixo pra enfrentar chefes assim, que as batalhas são demoradas e um ano. Eu queria pular pra poder tive que gastar um tanque antes dessa escolha, se necessário. Ainda bem que consegui 3 tanques, um do agora e o resto só vou usar em Wally 4. Nossa, essa fase foi... É fácil, mas não com o Pronome. O Pronome tudo é difícil.